city, all through my home. We flying up, no ceiling when we in the zone. I got that sunshine in my pocket, that good soul in my feet, that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it. It's so phenomenally, come on, like the way we rock it. So don't stop. Under the lights, and everything goes. No way to hide when I'm holding you close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine. Ooh, there's nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Every girl creeping up on you, you dance, dance, dance. All those things that I should've do when you dance, dance, dance. Ain't nobody leaving, so keep dancing. No dia 31 de janeiro, não, de dezembro, é quando faz a troca de um ano para o outro, é que é lá que nós vamos tomar, José, agradecer a bondade dela, nós fazemos as sete ondinhas, brincamos, oferecemos. Quinquagésimo quarto Festival do Folclore da Estância Turística de Olímpia. Muito boa noite, Olímpia! Boa noite, Brasil! Mais uma vez estamos aqui reunidos para levarmos as emoções da última noite do 54º Festival Nacional do Folclore da Estância Turística de Olímpia, capital nacional do folclore. É, Queiroz, cabe ressaltar que nessa noite teremos uma apresentação muito bonita. Após a apresentação, faremos a cerimônia e teremos os grupos, dois grupos ainda dançando com a gente e terminando aqui o nosso 54º Festival do Folclore. Realmente, é um festival que já vai ficar aqui na nossa lembrança, né? Foram dados surpreendentes, né, Serim? Sem dúvida nenhuma. Hoje nós tivemos um desfile fantástico. Nós tivemos, inclusive, aqui
uma missa campal hoje com o Frei Mauro. Quase 2.000 pessoas na missa campal, uma coisa muito linda pela manhã. Depois fomos para um desfile, onde nós tínhamos 1.800 pessoas desfilando, 17 estados. Então nós realmente estamos ultrapassando o nosso limite de números. Além disso, nossos views pela internet, passamos de quanto já? 130 mil, né? Ontem, até ontem, 130 mil. Bom, isso é o Olímpia, e realmente já fica com a gente aquele gostinho de saudade, né? E saudade, outro dia eu li alguma coisa dentro da internet, a gente sempre tem alguma coisinha. Saudade é aquilo que, quando não cabe no peito, escorre pelos olhos. E nós realmente já estamos sentindo essa saudade imensa por todos aqueles que passaram com a gente. 17 estados desfilaram com a gente, 17 estados se apresentaram em nosso palco, 1.800 atores. Porque hoje o folclore tem uma tradição e modificou um pouquinho, não é só a dança, né, Queiroz? Hoje nós temos dança, encenações também. Encenações, né, realmente. Nosso folclore está modernizando, né? E cada vez nós estamos aprimorando ainda mais para levarmos o que há de melhor para vocês. Por isso que Olímpia é considerada a capital nacional do folclore. E futuramente, Selim, capital mundial do folclore. Eu tenho certeza absoluta disso. Queiroz, você chama? Vamos lá então. Vamos receber então essa atração, que é uma surpresa, né? É um presente que nós estamos levando para todos vocês, um presente da Prefeitura Municipal a todos vocês, Prefeito Fernando Cunha, trazendo esse presente para abrilhantar ainda mais o nosso festival. Selim? Com vocês, Fakimol! Fakimol, Orquestra de Sopros e Percussão da cidade de Pereira Barreto, é formado por 115 componentes. Nessa ocasião, somente o corpo musical com 43 músicos. A Fakimol é atual campeã estadual e, nos seus 26 anos de existência, soma em seu acervo mais de 170 troféus, sendo em sua maioria de campeã e vice-campeã. A Fakimol tem o total apoio da Prefeitura Municipal de Pereira Barreto, na pessoa do prefeito Joãozinho, da faculdade, que não mede esforços para que o grupo possa levar e elevar o nome de Pereira Barreto, São Paulo. Além da Secretaria de Estado e da Cultura, dos patrocinadores Proença Supermercados e Usina Santa Adélia. A Fakimol, sob direção do maestro Wellington Reginaldo, traz hoje para a Olímpia o espetáculo Soprando Raízes, que tem a responsabilidade de resgatar e preservar a música sertaneja nas suas mais variadas vertentes. Entramos agora no mundo dos clássicos sertanejos e sertanejo de raiz, com uma pequena amostra do Catira, dança do folclore. We'll be right back.
Fuckmall! Nós estamos aqui com o maestro Wellington. Realmente, maestro, nós temos visto o seu trabalho. Agradecemos muito o senhor estar aqui na cerimônia de encerramento do 54º Festival de Folclore da Estância Turística de Olímpia. O senhor disse que se surpreendeu com o nosso festival, com aquilo que a gente está apresentando. Então, nós queremos dar as boas-vindas ao senhor e queremos que o senhor diga alguma coisa também ao nosso público. Uma boa noite a todos. Em nome da Orquestra de Sopro e Percussão Fuckmall, nós só temos realmente a agradecer. Como eu disse, todos nós ficamos aí bastante impressionados com a estrutura, né? E dizer que para nós é uma felicidade muito grande poder expor o nosso trabalho aqui para esse público, né? E até pelo Brasil e até pelo mundo aí, através das redes. Então, nós nos colocamos sempre à disposição, né? E agradecemos a oportunidade. Muito obrigado a todos. Obrigado, senhor Maestro Wellington. Obrigado, nosso prefeito Fernando Cunha, por trazer essa maravilha para vocês. Muito obrigado. Parabéns. Muito bem. Vamos agora com as tradicionais músicas de Tonico e Tinoco. Ouviremos agora Cabelo Loiro e Moreninha Linda. Thank you.
Isso é Facmol, 54º Festival de Folclore da Estância Turística de Olímpia. O maestro Wellington me disse agora que ele adora quando o público interage e canta junto com ele. Realmente. Agora ouviremos as clássicas, todas que contam a história do campo. Vamos lá então, Cafaquimol, Luar do Sertão e Tristeza do Jeca. Facmol, Pereira Barreto, abrilhantando o encerramento do 54º Festival de Folclore da Estância Turística de Olímpia. É com você, Queiroz. E agora, a Facmol apresenta a música que no passado, né, fez uma homenagem à Nossa Senhora Aparecida no programa do Kleber Oliveira, Terra da Padroeira, na TV Aparecida. Com vocês, de Renato Teixeira, Romaria. Thank you.
Facmol, Pereira Barretos. E para encerrar, a Facmol traz agora o clássico sertanejo que envolve as músicas Estrada da Vida, Saudades da Minha Terra, Mercedita e Menino da Porteira. E resgatando a tradicional cultura do Catira. Com vocês, clássico sertanejo. Thank you.
54º Festival do Folclore da Estância Turista de Olímpia. Nosso agradecimento ao maestro Wellington, a vocês da Facmol. Maestro, o pessoal não quer que você saia. Temos um vizinho aí, não? Mais um? Vamos? Vamos lá, maestro, mais um, gente. Vamos pedir que ele quer ir embora, vamos lá, mais um. Facmol, recebendo os aplausos, né, o carinho. Grande presente aqui do nosso prefeito Fernando Cunha, a todos vocês, a população e aos apreciadores aqui do 54º Festival Nacional do Folclore. Vamos lá, José. Obrigado, Facmol. Pereira Barreto. Aplauso carinhoso a vocês de Pereira Barreto. Muito obrigado pelo trabalho. Muito obrigado. Obrigado, maestro. Pamonha, pipoca, canjica, curau, polenta, cuscuz, munguzá e mingau. Pamonha, pipoca, canjica, curau, polenta, cuscuz, munguzá e mingau. Apanha espiga lá no quintal, no verde amarelo do milharal. Apanha espiga lá no quintal, no verde amarelo do milharal. Deixa um pouco na roça, é pra madurar, pra molde moer e fazer. Ei, agora sim, José, já podemos falar? Cerimônia de encerramento do 54º Festival do Folclore da Estância Turística de Olímpia. Enquanto o pessoal da Central Som trabalha aqui, o Mal e o pessoal lá de cima do som, nós vamos chamar, vamos começar a nossa cerimônia de encerramento, não é isso? Pessoal, o Brechó da União está em promoção. Tudo a R$ 2,00. Umas coisas fantásticas no Brechó da União, hein? Dá uma passadinha lá para vocês verem. É tudo revertido em prol de entidades, ok? Brechó da União. Muito bem. Vamos lá. Aí, Zé. Vamos lá. Vamos direto. Vamos então agora com o encerramento do 54º Festival do Folclore. Cabe ressaltar que nós teremos depois da apresentação dois grupos, não é isso? Com certeza, teremos ainda apresentações.
Neste momento, é com grande satisfação que daremos início à solenidade de encerramento. Convidamos ao palco o prefeito Fernando Cunha. Prefeito, por favor. O vice-prefeito, Dr. Fábio Martinez, acompanhado da presidente do Fundo Social, Cuca Martinez. A secretária de Cultura, Esportes e Lazer e presidente da comissão organizadora do festival, Tina Riscali, e todos os secretários municipais. Inclusive, doutor Serim aqui, que é o nosso secretário de turismo da estância, né, Serim? Obrigado, Zé. Obrigado, obrigado, obrigado. O presidente da Associação Olimpiense de Defesa do Folclore Brasileiro, Davi Mendes, e todos os membros da comissão executiva do 54º FEFOL. Vou convidar também os vereadores presentes, Luiz Gustavo Pimenta, Zé das Pedras, Hélio Ulisse, Niquinha, o Fernandinho Silva, Flávio Olmos, João Magalhães, Luiz do Ovo, Marcão Coca e Luiz Salata. Clarismundo Santana, irmão do saudoso professor José Santana. Convido também a Maria de Jesus Miranda, eterna Maria do Museu, que dá o nome ao segundo palco do nosso festival. Convidamos também o capitão José Ferreira, fundador do terno de congada Chapéu de Fitas, que ilustra o cartaz do 54º Festival de Folclore. Para o aplauso de vocês, capitão José Ferreira. ...84 anos de muito folclore, muito folclore. Capitão José Ferreira. Pamonha, pipoca, canjica, curau, polenta, cuscuz, munguzá e mingau. Apanha a espiga lá no quintal, no verde amarelo. E agora também convidamos os representantes dos grupos presentes no 54º Festival do Folclore. Associação Folclórica Paramazon do Belém do Pará e o Grupo Cultural Chique Chique de Maceió, Alagoas. Ponha lá na tuia, guarda no porão, que é pra alimentar toda a criação. Capitão, seja muito bem-vindo. Atlantis, vamos aproveitar esse público maravilhoso de Olímpia e o público que nos visita e vamos ver o hino de Olímpia no telão. Vamos lá, Atlantis, o hino de Olímpia. Up.
paz. Menina, moça, cidade ideal, despontas bela entre mil. Tens no folclore o teu festival, cenário primaveril. Teu passado de valor real, exemplo ao mundo infantil. No teu labor o progresso é total, amado amor sem fuzil. Olímpia, terra fecunda, tu és formosa e perspicaz. Impossível não se emocionar, né? Isso é a nossa querida Olímpia. Olímpia, sempre o melhor destino. Vamos lá? Muito bem. E nesse momento, eu convido a secretária de Cultura, Esporte e Lazer, Tina Riscali, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Ótimo. Nesse momento de encerramento do 54º Festival do Folclore, eu quero, em nome da Secretaria de Cultura, Esportes e Lazer, agradecer ao senhor prefeito municipal Fernando Cunha, nosso grande incentivador. Agradecer aos secretários pelo apoio e a presteza às nossas solicitações, e elas não foram poucas. Agradecer à Secretaria de Turismo, Dr. Celim, e à Secretária de Educação, Maristela, pelas atividades realizadas nesses 9 dias de festa. Agradecer à minha equipe Nota 10, minha equipe, isso, ao Dr. Davi Mendes, que é o presidente da Associação de Defesa do Folclore Brasileiro, que eu peço uma salva de palmas, e o Célio. O nosso diretor de cultura, o Charles Amaral. Aí o Dr. Gilson, bom, eu não vou citar todos os nomes, mas todos aqui representam o resultado desse trabalho, desse 54º festival. Aos olimpienses, aos visitantes, à imprensa, obrigado pela presença e pelas palavras carinhosas recebidas nesses dias. Muito obrigada. Parabéns, Tina. Parabéns, Tina. Muito bem. Vamos lá. Nesse momento, nós faremos uma homenagem ao senhor José Ferreira, ao capitão José Ferreira. Solicito que entreguem para o prefeito, e a Tina vai entregar uma homenagem ao capitão José Ferreira. Está aí com você, Davi? Está aí? Está aqui, ó, está aqui, Andressa. Andressa. Para o capitão José Ferreira, 84 anos de muito folclore, e que ilustrou o nosso cartaz, ilustrou o nosso anuário no dia de hoje. Nosso aplauso carinhoso ao capitão José Ferreira. Professora Maristela também vai entregar um brinde ao capitão José Ferreira, o anuário, onde ele consta na capa, e é um prazer imenso para a gente poder prestar essa homenagem a uma pessoa maravilhosa que tem trabalhado muito pelo folclore da nossa cidade. Muito obrigado, capitão. Capitão, faça uso da palavra, por favor. Boa noite, senhores, senhoras, crianças.
porque sem as crianças nós não vivemos, né? É, eu gostaria que nesse momento esquecer o passado, até porque quem mexe com o passado sofre duas vezes. É, de alguns anos para cá, esse festival vem rompendo e trabalhando sem aquele que criou o festival. Mas nós temos que entender uma coisa. Nós só ficamos aqui enquanto o poderoso der licença. Então, quando não der, nós temos que partir e dar lugar para outras pessoas continuar aquele trabalho. E é isso que vem acontecendo. Eu não quero, por exemplo, falar de um ou de outro prefeito. Eu quero falar desse que chegou agora. Não estou fazendo política. Estou falando com uma pessoa que veio fazendo uma revolução em Olímpia, veio para trabalhar, põe a Olímpia no rumo certo. Principalmente, muito obrigado, doutor, porque o senhor está colocando a cultura no patamar maior. Isso é muito importante para a gente. Olímpia é uma cidade que tem nível, campo e horizonte para ter em Olímpia 10 ou 12 grupos de folclórico autêntico nesta cidade. Mas a gente sabe que a dificuldade é muito grande. A gente sabe que o trabalho com pessoas humanas é maior ainda. Principalmente na nossa cidade, que nós acostumamos com o carnaval, acostumamos com o parafolclore, a dança do reinado brasileiro, que é essa que nós fazemos. De 2000 para cá, o povo não conhecia. E geralmente esses grupos de dança folclórica é esses que fazem esse trabalho. Então, gente, cada grupo folclórico que veio aqui, ele não veio só para passear, ele veio para mostrar sua cultura e valorizar a nossa cidade. Por isso é que eu penso muito antes de falar qualquer coisa. Agora eu gostaria de dizer para o senhor prefeito, para a dona Tina Riscali e para o Davi. E junto... vem cá, Davi. E junto com o Davi, toda a equipe que trabalhou com ele incansavelmente durante esses 15 dias para fazer um brilhantismo como esse. Fico muito, muito, muito obrigado pelo cartaz, pela homenagem, não só para mim, mas para minha família. Porque o Zé Ferreira, sem a família dele, ele não consegue andar. E a família dele, sem os outros contadeiros que entrega ela, também não conseguimos fazer o trabalho que fizemos até agora. Muito obrigado, que Deus abençoe todos. Nosso Senhor Jesus Cristo, derrama a bênção em Olímpia e nessas pessoas que aqui governam. Agora quero dizer para o Davi. Ô Davi, quando você quiser matar, você acha uma pessoa mais nova. 84 anos, não aguenta isso não. Os aplausos ao do seu Zé, o capitão Zé Ferreira. Capitão Zé Ferreira, homenagem justíssima. Convidamos agora para uso da palavra o prefeito da Estância Turística de Olímpia, Fernando Cunha. Bom, boa noite a todos. Quero agradecer a Tina, em nome dela, toda a equipe que trabalhou para organizar esse maravilhoso festival, aos demais secretários, diretores dos nossos empresas, autarquias, todos ajudaram, educação, turismo, obras, saúde, todos vocês estão de parabéns. Quero agradecer os demais colaboradores, voluntários, o nosso vice-prefeito, o Fábio Martinez, a todos vocês da imprensa que nos prestigiaram,
aos nossos vereadores que dão a retaguarda, que eu cumprimento através do Salata, do Zé das Pedras, que estão aqui presentes. Quero agradecer aos grupos que vieram a brilhantar essa nossa festa e cumprimentando o seu Zé Ferreira. Eu quero cumprimentar a todos folcloristas e aos todos os grupos da nossa cidade. Quero dizer a vocês que essa riqueza do folclore do nosso festival é uma coisa arraigada na nossa gente e que eu cresci assim, talvez por isso tenha essa consciência do nosso dever com o nosso país, de perpetuar essa cultura popular que o professor José Santana nos legou. Eu quero dizer que nós fizemos o possível para fazer um grande festival, acho que fizemos, porque foram da ordem de 130 mil pessoas esta semana, batemos todos os recordes, acho que foi organizado, alguma coisinha ou outra sempre escapa, mas a equipe já começou a pensar no próximo. Vamos fazer um festival cada vez mais bonito, que é aquilo que Olímpia gosta e que o Brasil precisa, esse Brasil sofrido, e que a gente, nesse momento, esquece um pouco dessas coisas todas ruins do nosso país e vivencia a verdadeira essência do povo brasileiro. Eu quero aproveitar e anunciar que o próximo ano, 55º Festival do Folclore, será de 3 a 11 de agosto de 2019 e será o Jubileu de Orquídea, conforme o professor José Santana deixou escrito, registrado e publicado, e nós respeitamos aquilo que ele nos pediu. Então, o ano que vem, Jubileu de Orquídea, desta forma, dando por encerrado o nosso festival, agradeço a todo o povo de Olímpia. Muito obrigado. 54º Festival do Folclore. Nossos agradecimentos às autoridades. Nós teremos a apresentação de dois grupos ainda. Teremos o Paramazão e Chique Chique, que promete incendiar o palco e convidar todo mundo para dançar. Eu acho que é assim que a gente faz a coisa acontecer aqui dentro da cidade de Olímpia, da Estância Turística. Obrigado, prefeito Fábio Martinez, vice-prefeito Fábio Martinez, prefeito Fernando Cunha. Muito obrigado a vocês. Obrigado a todos que estão trabalhando. Obrigado ao secretário. Obrigado, Salata. Mas vamos continuar, né? O Zé hoje ter... não quer soltar o som, né, Zé? Tô de olho em vocês, Zé. É o cansaço, né? É o cansaço. Serem realmente é um festival aqui, como o nosso prefeito disse, com vários recordes, né? Recorde de bilheteria, recorde de público e também os nossos internautas, recorde de views. Realmente fantástico. Número fantástico de pessoas e um festival totalmente gratuito. Um festival feito com preços determinados. Aqui em Olímpia a gente explora o turismo e o não turista, não é verdade? E o pessoal de Olímpia recebe com muito carinho e com muito amor a todos os nossos visitantes. Queiroz, sensação de saudade já, né? Já, com certeza, mas, né? De qualquer maneira, de 3 a 11 de agosto, já estaremos partindo para o 55º Festival do Folclore. É o Jubileu de Orquídea, né? Jubileu de Orquídea, coisa maravilhosa. Então é isso, gente. Nós viajamos durante esses 9 dias, 17 estados, 1.800 atores. Isso é Olímpia. Ainda não somos, mas com certeza seremos o maior festival do mundo. E principalmente agora que vai estar tudo coberto, se Deus quiser, o prefeito já está trabalhando para isso. No ano que vem teremos um conforto maior, uma cobertura tensionada fantástica, e Olímpia realmente vai se transformar na capital do mundo durante 9 dias. Com certeza, Serim, com certeza, seremos mesmo. Vamos lá então? Vamos ter então a presença desse grupo, para vocês apresentarem-lhes que vem lá de Belém, capital do Pará, para abrilhantar o nosso festival.
e fazendo aí as suas despedidas, vamos receber com carinho, Selim, para a Amazon. E para a Amazon. Passar o som para a Amazon? Para Amazon. Só passando o som. Pelos poetas, matas virgens, campos verdes, belas praias. O suor e o chigarro do caboclo, no tapuio, tapuio marajoara. Para que mara, que marajó, para que mara, que marajó, para que mara, que marajó, é marajó. Pra encantar e seduzir moça donzela. Lá do rio, a Iara e do canto, pra agarrar o moço lá da tapera. Para que marajó, para que mara, que marajó, para que mara, que marajó, é marajó. Para que mara, que mara, que marajó, para que mara, que marajó, para que mara, que marajó, é marajó. Agora sim, uma boa noite a todos, somos a Associação Folclórica e Cultural para Amazon, direto de Belém do Pará. Vamos lá para Amazon! Na
eu te trago da minha terra o que ela tem de melhor, um doce de bacuri, um curió cantador. Trago da minha cidade tudo o que lá deixei. Da minha terra, o que ela tem de melhor? Tigela de açaí, uva, meu boi dançador. Trago da minha cidade tudo o que lá deixei. Numa das mãos a saudade, na outra o que sonhei. E agora, uma saudação a eles que vivem mar afora, levando o sustento para a família, enfrentando chuva e sol mar afora. São os nossos pescadores. Pescador!
vai vendo a maresia, eis que surge um ser encantado para seduzir e levar o pescador para o fundo do mar. É ela, a encantadora Iara das Águas. Marajoara balança a beira da saia, do ritmo das melodias do mar. Gigante praiano que sentindo galante, vem da capuca reger o coral. A garça anuncia a nova vazante, maré se despede do manguezal. A garça antiga engome a gazalha, a mágoa alagada da bela morena. Na areia, tem brisa na praia, dança o toqueiro, a balada serena. O sol mergulha nas dunas, na água o sutipu do açaí. Marajoara que dança na areia, será Iara, mãe das águas, a linda sereia. Mar leva o seu nome, sua bela canção a onda me traz. Sua voz me consome, desfalece tão distante dos braços da paz. Lerê, lerê, lerê. Mistérios e volta encantando os pescadores. Ela, a Iara, vaga cantiga que engome a gazalha, a mágoa alagada da bela morena. Rastros na areia, brisa na palha, dança o coqueiro, a balada serena. Açaí, quanta harmonia tem gajuna, onde as aves rugiam pra dormir. Associação Folclórica para Amazon, nascente das mais belas melodias do mar. Mas quem pode ser a marajoara que dança na areia? Será Iara, as águas da linda ceia. Mal leva o seu nome, sua bela canção a onda me traz. Sua voz me consome, desfalece tão distante dos braços da paz. Lerê, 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 lerê. Mas quem pode ser? A
A marajoara que dança na areia será iara, mãe das águas, a linda sereia. Mal leva o seu nome, sua bela canção a onda me traz. Sua voz me consome, desfalece tão distante dos braços da paz. Lerê. Associação Folclórica para Amazon e a lenda da Iara. Canta e canta a sereia dos lagos, Iara dos rios. Tua beleza é a própria melodia, anda das águas que invadem a floresta em sintonia. Canta, sereia dos lagos, Iara dos rios. Tua beleza é a própria melodia, canta das águas que invadem a floresta em sintonia. Associação Folclórica para Amazon e a lenda do boto. Um barulho, um festejo, no suor de uma mulher. Uma noite de desejo, no assobio que vier. Vem de léguas de rebojos abissais, vem dos sonhos das caboclas dos beirais. Vem como pororoca, vem como cobra grande, vem pra te encantar. Cobra grande vem pra te encantar. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Oh. Ele sai das águas para namorar. Em noite de festa ele sempre vem, pra lado de branco encontrar alguém. Meninas bonitas são as suas vítimas. É o boto, é o boto, é o boto, é o boto, cilha. Ele sai das águas para namorar. Em noite de festa ele sempre vem, trajado de branco encontra alguém. Meninas bonitas são as suas vítimas. É o boto, é o boto, é o boto, é o boto, é o boto. Ele vira da
boto, é um boto, é um boto, é um boto sinhal. Ele vem lá das águas barrentas, Nazaré, Praia Mar. É um boto, é um boto, é um boto, é um boto sinhal. Ele vem lá das águas barrentas, Nazaré, Praia Mar. É um boto, é um boto, é um boto, é um boto sinhal. Ele vem lá das águas barrentas, Nazaré, Praia Mar. Esse é o Boto Conquistador da Associação Folclórica Paramazon. Trazendo para vocês agora o que, meu amigo? A dança em homenagem à água. Associação Folclórica Paramazon. E a lenda da Mãe d'Água. Arrepiada pelo vento, a água e seu cochicho, a água e seu rugindo, a água e seu silêncio. A água me contou muitos segredos, guardou os meus segredos, refez meus desenhos, trouxe e levou meus medos. O grande pai me viu num guarda cheio d'água, um enorme quarto lindo e cheio d'água. Eu nunca me afogava, mar total eu dentro de um eterno ventre. E a voz de meu pai, voz de muitas águas. Depois o rio passa, eu e água, eu e água, eu. Cachoeirinha, lagoa, onda, gota, chuva miúda, fonte, neve, mar. E a vida que me é dada, eu e água, eu e água, eu. A água arrepiada pelo vento, a água e seu cochicho, a água e seu rugido, a água e seu silêncio, oh, oh, oh. A água me contou muitos segredos, guardou os meus segredos, refez os meus desejos, se levou meus medos. Grande mãe me viu um quarto cheio d'água, um enorme quarto lindo e cheio d'água. Eu nunca me afogava, o mar total eu dentro de um eterno ventre. A voz de meu pai, voz de muitas águas. Depois o rio passa, eu e água, eu e água, eu. Lagoa, onda, gota, chuva miúda, fonte, neve, mar. E a vida que é dada, eu e água, eu e água, eu. A água lava as mazelas do mundo e lava minha alma, lava minha pra gente encerrar, vamos trazer a nossa Morena de Carapijó. Antes, pros aplausos de vocês, a nossa água, Adriele. Vem dançar com a gente agora sim. E Marapani, quando a lua se levanta, tá junto com ela o suor da multidão. E na plenidão ressoa
coloca, bate o pé, levantando o pó do chão. Bora tirar o pessoal pra dançar. E eu tão só, morena, e eu tão só. Tomara que tu me venhas no canto de carimbó. E eu tão só, morena, e eu tão só. Tomara que tu me venhas no canto de carimbó. E tua água voando pelo céu. Fazer morena o meu sonho de papel. Seremos como meninas carretel, virando como gira ao céu. Tomara que tu me venhas no canto de carimbó. E eu tão só, morena, e eu tão só. Tomara que tu me venhas no canto de carimbó. Segura aí, baixinho. Segura baixinho aí. Em nome da Associação Folclórica e Cultural para Amazon, nós gostaríamos de agradecer a toda a coordenação do festival. E a gente escolheu três pessoas para simbolizar a Olímpia. Três pessoas que a gente queria muito honrosamente agradecer por esses dias que a gente passou aqui. Então eu chamo aqui à frente, primeiramente, a nossa guia. Vem para cá, Larissa. Essa moça aqui que nos aturou desde o domingo passado até hoje. Aqui, ó. Ela que vai com a gente, tá? Vocês perderam ela, ela vai com a gente pra Belém do Pará. Júnior! Alô, Júnior! Chamar também aqui Davi! Alô, Davi! E chamar aqui também o Célio. Alô, Célio, compareça aqui rapidinho com a gente. A gente trouxe uma singela homenagem para vocês. Muito obrigado em nome da Associação Folclórica para Amazon. A todos vocês, muito obrigado mesmo de coração. Queria chamar também aqui o representante do Chique Chique, que esteve com a gente lá na escola, nos deu a honra. Joaquim Miguel, também conhecido como Miguel. Pode entregar. Apenas uma singela homenagem, uma forma de agradecer. Não vai chorar de novo, pelo amor de Deus. Isso, ah, tá. Cadê o outro? E assim, vem cá, calma, Miguel, o teu tá ali, calma aí. Esse chapéu aqui que eu tô tocando, cantando hoje, ganhei do Miguel do Chique Chique. E pra nós é uma honra, o dia que precisarem, pode chamar a gente, faça chuva, faça sol, faça inverno, verão, para Amazon é isso. E a gente vai estar sempre à disposição de vocês. Muito obrigado, Olímpia! Subiu! Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Embarca, Larissa, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Isto é para Amazon. Esqueci de agradecer aos técnicos de som também, que fizeram um som magistral para nós e para todos os outros grupos. Muito obrigado a todos vocês, os apresentadores também, muito gentis. Muito obrigado do fundo do coração. Muito boa noite e até a próxima. Olímpia! 54º Festival de Folclore da Estância Turística de Olímpia. É. Vai ralando milho,
É, e nós que temos que agradecer, né, Celim? Esse pessoal maravilhoso. Nenhuma. Muito obrigado, obrigado todos pelo esses carinho, grupos, obrigado a vocês para a Amazon. Esses grupos que vieram conosco, que estão conosco desde o início, né? Recebe todo o nosso carinho José, também. José, cadê a música? Nossa música tema do Vadão, nosso grande querido Vadão, do 54º Festival do Folclore. Celim, já está com saudades? Muito, muita saudade, muita saudade. A gente sempre se prepara, mas realmente esse é um momento de muita saudade, de muito preparo para o próximo ano, né? Com certeza, com certeza. Vamos agradecer aos internautas que nos acompanham, estão acompanhando hoje. A gente está se despedindo, né? Está se preparando para o próximo, né? É verdade? Estamos preparando para o próximo. E aí nós vamos para onde agora? Vamos para... Alagoas, né? Alagoas, Alagoas, sim. Vamos para Alagoas. Lá para a capital, Maceió. Exatamente. Então, carinho. Fechando a festa nossa, nós depois vamos dar uma paradinha, vamos fazer um encerramento final e o Chique Chique depois vai continuar no palco para quem tiver coragem de acompanhar, né? Porque não é brincadeira, não, né? Chique Chique precisa estar com um ânimo terrível, grande, grande, né? Com vocês, Chique Chique! Chique Chique! Chique Chique! Quero dar boa noite a todos os presentes, a todos os cidadãos de Olímpia, o povo olimpiense. É uma honra, mais uma vez, uma honra. Estive terceira vez que o Chique Chique está em Olímpia e a segunda vez que a gente encerra o festival. Me sinto honrado em fazer a última apresentação nesse palco, nesse 54º Festival do Folclore, maior do mundo, não tenho dúvida disso. Queria parabenizar desde já toda a equipe pela produção desse evento maravilhoso. Davi, Alcélio, essa equipe maravilhosa, esses locutores maravilhosos, esse grave perfeito quando a gente escuta eles falando e anunciando a gente a cada vez, o coração da gente acelera um pouco mais. Mas a gente vai mostrar um pouquinho do Coco Alagoano e trazer vocês para dançar com a gente, que sempre quando a gente termina aqui, a nossa última apresentação, a gente gosta de ver o povo dançando com a gente. Então vamos embora! Pra começar, Chique Chique, simbora! Na mão. Me diga, mané, quem foi me chamar? Me diga, mané, quem foi me chamar? E pisa nessa, mané, venha me ensinar. E pisa nessa, mané, venha me ensinar. Me diga, mané, quem foi me chamar? Me diga, mané, quem foi me chamar? Que pisa nessa, mané, venha me ensinar. Dessa mané, venha me ensinar. A sandália de couro pisando com pé, que é para sentinha, jogo dos pés. Água no terreiro, namora o chão, que é para a poeira na puta visão. Sandália de couro, água no terreiro, mané, bacura, sambal de ter. Sou chique, sou chique. Me diga, mané, quem foi me chamar? Que pisa nessa, mané, venha me ensinar. Que pisa nessa, mané, venha me ensinar. Me diga, mané, quem foi me chamar? Me diga, mané, quem foi me chamar? Que pisa nessa, mané, venha me ensinar. Que pisa nessa, mané, venha me ensinar. Sandália de couro pisando com pé, que é para sardinhas ou puras pés. Água no terreiro, namora o chão, que é para a poeira, não cobra a visão. Sandália de couro, água no terreiro, mané, bacura, sombra de ter. Yellow!
palma da mão, chique, chique. Vai, vai, vai. Chão batido, coco pisado, mané. Chão batido, coco pisado, mané. Chão, chão batido, coco pisado, mané. Chão batido, coco pisado, mané. Segura a telha que eu vou fazer terra tremer. Meu coco é forte, tem azeite de dendê. Amole esse bongo que eu quero ver feliz em mim. Samba Laurinha, o samba que fiz pra você. Chão batido, coco pisado, mané. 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 Quando a noite se veste no clarão da lua cheia, isso meu tempo, mestre bomba não bambeia. Chapéu de couro, corrente de proteção, corpo fechado, não pega mal olhado não. Chão batido, corpo pisado, mané. Chão batido, corpo pisado, mané. Ai, chão batido, corpo pisado, mané. Chão batido, corpo pisado, mané. E samba, tamise, conversos e molenguinho. É de responsa, o chique, chique no Jacidinho. Avisa a chefe que é hora de subir. É 5 de julho, pra ninguém aqui morrer. Chão batido, coco pisado, mané. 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 Bora, mané. Laranjeira, laranjeira, laranjeira. Chique, chique. Na laranjeira eu não vou mais, colhe verso pro meu amor. Na laranjeira eu não vou lá, plantar pezinho de flor. Na laranjeira eu não vou mais, colhe verso pro meu amor. Na laranjeira eu não vou mais, plantar pezinho de flor. Hoje a lua não nasceu, não veio me visitar. A moça do riso espinhoso não quer mais me namorar. Resolveu ir embora, morar lá em Maceió. Me tirou de sua saia e não quer mais me deu nó. E me deixou um recado que não pisa com pessoa. Na laranjeira eu não vou mais, colhe verso, meu amor. Na laranjeira eu não vou lá, planta peça de flor. Na laranjeira eu não vou mais, colhe verso, meu amor, cabelinho. Na laranjeira eu não vou mais, planta peça de flor. Espinho que cura a gente, limão que queima pro dentro. Lágrimas colhem no rosto do sertão seco da gente. Hoje não vai ter mais samba no meu cafundó. Frente nela tranca, tire e não deixe ninguém entrar. Que hoje o que eu espero é ver a chuva passar. Na laranjeira eu não vou mais, colher verso, meu amor. Na laranjeira eu não vou lá, plantar peça de flor. Na laranjeira eu não vou mais, colher verso, meu amor. Chique, chique. Oh, mamãe, eu quero brilhantina pro cabelo. Meu cabelo é marombado, só bota manhã de cheiro. Ô, mamãe, eu quero brilhantina pro cabelo. Meu cabelo é marombado, só bota banha de cheiro. Brilhantina pro cabelo. Meu cabelo é marombado, só bota banha de cheiro. As nossas do Mochotó, vai a rua passear. Vai a saúde brilhar na capitão de Maçanga. Toca no dominó e delega, vai pra vender e eu perdi o meu.
jogar no futebol. Eu pertinho medo de jogar futebol. Eu quero a chave do botão pra descer a cabeça de meu galinho. Jolim que mantém rosa na mão, em galhos e manjericão. E a da roda brilhantina, laranjeira lima. Laranjeira lima, lima. Laranjeira lima, laranjeira lima. Laranjeira lima, laranja lima, lima. Ô mamãe, eu quero brilhantina pro cabelo. Camelo é marombado, só bota banha de cheiro. Oh, brilhantina pro cabelo. Meu cabelo é marombado, só bota banha de cheiro. A nossa zoa só topa e a rua passeia. Jogo do bilhar na gaveta, onde uma senha jogar. No domingo e noite, nega, tô com a pendeira e eu perdi o medo. De jogar o futebol. Eu perdi o medo. De jogar o futebol. Eu quero a chave do botão pra descer a camisa de meu galinha. Jolim que mantém rosa na mão. Galho de manjericão e a da roda brilhantina. Laranjeira lima, laranjeira lima, laranjeira lima, laranjeira lima. Chique, chique. Pra chegar, mas eu vou pelas beiradas. Eu sei como me portar. Vou assim devagarzinho, mas eu sempre chego lá. Beira-mar, beira-mar. Beira-mar, beira-mar. Querendo te encontrar. Foi a flor do seu cabelo que conseguiu me enfeitiçar. Me apegando na lembrança na hora de navegar. Beira-mar, beira-mar. No porto você não pode parar. Esse vai marinheiro na pai. Rema que uma tá agitada, o barco pode virar. Pode virar que uma sai. Você vira chegar no porto, você não pode parar. Esse vai marinheiro na pai. Rema que uma tá agitada, o barco pode virar. Pode virar que uma sai. Você vira chegar no porto, você não pode parar. Chique, chique. Eu queria agradecer a toda a comissão mais uma vez. Chique, Chique, abra a roda aí, por favor. Senta aí. Hoje eu estou à vontade. Davi me deu linha completa. Isso aí. Senta aí. Em 2010, eu cantava muito aqui na roda, né? O palco ganha espaço e a gente acaba ficando um pouquinho mais lá atrás. Mas a gente gosta de fazer uma dança. Eu fiz por aqui em algumas escolas, com os alunos, com os professores, né? Em outros municípios vizinhos. A dança do Mole Mole. Toda vez a galera aqui de Olímpia gosta de participar. Eu queria... Gustavo, tá aí? Tá aqui? Gustavo, quero Gustavo. Cadê Gustavo? Cadê Gustavo? Vem cá, Gustavo. Vem cá, Gustavo. Chega. Gustavo foi o nosso guia esse ano. Chique Chique é abençoado, viu? Porque em 2010 tivemos um guia maravilhoso, que até hoje é membro do nosso grupo, está aqui do meu lado direito, grande Leandro Silva Cavalinho. Em 2016, quando estivemos aqui, nós tivemos a galera do Tiro de Guerra, está aqui o Nardello, que estava com a gente em 2016.
E esse ano nosso anjo da guarda foi esse aqui, Gustavo. E eu gosto de fazer a homenagem desse jeito, mostrando a dança do Mole Mole. Os meninos abriram aqui para facilitar a visão de vocês, mas no Coco Alagoano, nessa dança, quem entra no círculo do Coco Alagoano tem que vir aqui e mostrar que tem um corpo mole. Por isso que a dança se chama Mole Mole. Então, para mim não pegar o Gustavo desprevenido, eu vou botar um dos meninos para fazer primeiro. Mota, você. Vai lá, Mota. A dança é mais ou menos assim. Aquele que entra no círculo, apesar de que os meninos abriram aqui, tem que mostrar que tem um corpo mole. Então, Everton, Mota. Ô, Mota, que dança é essa que seu corpo fica mole? Ô, Mota, que dança é essa que seu corpo fica mole? Mota! Mole, que mole, que mole, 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 mole. Eu disse mole, que mole, que mole, que mole, que mole, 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 mole. Isso! Agora, Gustavo, as minhas homenagens aos guias tem que ser aqui, porque até o Leandro eu coloquei. Eu só não pus o cabo de o tiro de guerra porque estava fardado, não podia. Mas agora você pode, né, velho? Vem cá, Gustavo! Veja se você aprendeu o Coco Alagoano agora, meu velho. Vamos ficar aqui. Meninas! Vamos fazer a cortesia pro Gustavo. Vai nessa. Vamos nessa. Não. Vai lá. Ô, Gustavo, que dança é essa que seu corpo fica mole? Ô, Gustavo, que dança é essa que seu corpo fica mole? Gustavo! Mole, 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 mole. Aê, Gustavo! Olha só, eu queria colocar um da plateia pra fazer o mole mole com a gente aqui. Sempre. Como é o nome dele? Edson. Corra não, Edson. Vem cá, Edson. Vem cá. Agora tem que ser de Olímpia. Você é de Olímpia, Edson? Vem cá, chega aí. Arrotei aqui. Vem cá, quer subir por aqui? Vamos lá. Vai, Edson. Isso. Vem, Edson. Você mora aqui, meu velho? Mora aqui? Ah, então. Pronto, vamos lá. Edson. Lá em Maceió, a gente se apresenta ao pessoal que visita a nossa terra e a gente coloca os turistas para fazer o mole-mole. Então, o Edson aqui, conterrâneo de Olímpia, os turistas hoje somos nós, né? Então, arrebenta, meu velho. Mostra que tu tem um corpo mole. Meninas! Vá! Fecha, fecha! Ô, Edson, que dança é essa que seu corpo fica mole? Ô, Edson, que dança é essa que seu corpo fica mole? Edson! Mole, que mole, que mole, que mole, que mole, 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 mole. Mole, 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 mole. Ô, show de bola, meu parceiro. Chique, chique. Ô, Nilton, rapaz, tem uma pessoa aqui do Paramazô querendo ir. Bora lá, véio. Vou fazer no final, com certeza. Olha só. Não, quem é? O famoso colorido. Eu queria fazer diferente. Fecha o círculo pra fora, vamos lá? Que eu quero trazer o máximo de pessoas possível pra fazer com a gente. Vamos lá ver? Não! Vai. O chique, chique, vai mostrar como é que. Essa é a pisada tradicional do coco de roda de Alagoas. A gente ensina lá em Maceió, em 30 segundos a pessoa aprende como é que faz a pisada do coco. Então, a gente convida todo mundo, quem quiser aprender como é que faz a pisada, sobe pela escada, vem pra cá pra aprender bem devagarzinho como é que faz. Qualquer pessoa pode vir, qualquer um. Vem cá agora, é a hora de aprender. Integração é isso, é como a gente fez lá. Lorena aprendeu, não aprendeu, Lorena. Olha lá, a pisada do coco de Alagoas agora, como é que é? Não! Naquele ritmo, vai lá, bem devagarzinho enquanto a galera chega, vai. Não! Do lado, só ficar do lado.
Chega, Larissa, aqui. Ai, não. Davi, você me deu carta branca. Vou ficar aqui até umas horas. Vamos lá. Pra ficar marcado no Festival de Olímpia 2018. O povo todo fazendo a pisada do Coco Lagoano. Bem devagarzinho, vai lá. Chique vai mostrar como é que é fazer tropé. O chique vai mostrar como é. Não é possível que os meus dois locutores vão aprender como é que faz. Queiroz, não corra não. Como é que é fazer tropé. Mais forte, vai lá. O chique vai mostrar como é que é fazer. Pedir pra parar. Olha só, tá faltando um detalhe importante. Vocês têm que tirar o som do tablado. Quero ver o som da madeira fazendo som. Eita, chega, vem, é a última. Não! Sentiu? Lento. O chique vai mostrar como é que é fazer pro pé. O chique vai mostrar como é que é fazer. O chique vai mostrar como é que é fazer pro pé. O chique vai mostrar como é que é fazer pro pé. O chique vai mostrar como é que é fazer do pé. Acelerando, chique vai mostrar como é que é fazer do pé. O chique vai mostrar como é que é fazer do pé. Acelerando, chique vai mostrar como é que é fazer do pé. O chique vai mostrar como é que é fazer do pé. O chique vai mostrar como é que é fazer do pé. O chique vai mostrar como é que é fazer do pé. O chique vai mostrar como é que é fazer do pé. Rapaz, até os meus locutores, foi uma honra ver vocês tentando fazer o tropé. Que coisa boa, rapaz. Queiroz e... esqueço o nome do meu parceiro. Celim tá aqui muito tempo, né, Celim? Desde 2010 já era você, quando a gente veio a primeira vez. 18? Mesmo tempo, xixi. Queria agradecer, galera, mais uma vez. O Chique vai mostrar como é que é fazer tropé. Quem tá embaixo pode fazer junto também, vai lá. Fazer do pé. O chique vai mostrar como é que é fazer. Alô, Flávio! Chique vai mostrar como é que é fazer do pé. Chique vai mostrar como é que é fazer do pé. O chique vai mostrar como é que é fazer. O chique vai mostrar como é que é fazer do pé. Só bater palmas pra vocês, obrigado, gente. Todo mundo que subiu, obrigado por ter aprendido, ó. Ensina o pessoal em casa como é que faz o tropé do Coco Alagoano. Colorido, vem cá, chega. Vem. Não, você, irmão velho, chega. Vem cá. Não vou aproveitar pra fazer com ele no fim, que eu queria dizer uma coisa. Vem cá. Queria dizer, às vezes o pessoal que vem assistir, o festival acontece aqui, mas acontece também nas escolas de Olímpia. É fantástico. Porque o que é entregação cultural... é a gente se envolver com pessoas que a gente nunca conheceu na vida. E eu tive a honra de me envolver com pessoas de grupos. O Siriri, Flor de Atalaia, se estiver me assistindo, aquele abraço para vocês. Lá de Cuiabá. E a gente fez uma amizade verdadeira com a galera do Paramazon, lá de Belém do Pará. Então, eu queria dizer que o festival, isso não é só o Chique, não é só o Paramazon, não é o Flor de Atalaia, todos os grupos que vêm para cá, a gente se envolve de um jeito que a gente sai daqui com o coração na mão quando termina o festival. Porque as amizades que ficam são fantásticas. E o FEFOL não acontece só aqui. Dentro das escolas, a gente faz apresentação para os alunos também. Pessoal da Educação de Olímpia, obrigado mesmo. Pessoal da Secretaria de Educação, todas as secretarias que apoiam esse festival, como falou aqui a junta diretiva do município, é fantástico. O FEFOL acontece lá. E para simbolizar essa parceria para a Amazon, chique, que a gente hoje tocou até umas horas junto, né? Colorido! Vamos fazer o mole-mole agora, para o pessoal ver. Para de Belém do Pará no mole-mole aqui. Vai lá! Vai lá, meninas! Vamos lá! O colorido que dança é essa, que seu corpo fica mole. Colorido que dança é essa, que seu corpo fica mole. Ai!
mole, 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 mole. Você me dá honra, Davi? Ô, Davi, o sério, rapaz, não, vou fazer isso com vocês, não. Mas, ó, obrigado vocês, trabalho fantástico, fantástico, trabalho de vocês, maravilhoso. Eu acho que é digno de aplausos de todo mundo, a gente que fez um trabalho maravilhoso que vocês fizeram com a gente, principalmente a gente que vem de mais distante pra cá. Obrigado mesmo pelo trabalho, tamo junto. Vamos lá, Chico Chico, vou fazer só a minha saideira. Felizmente é a última do festival. Tá acabando, com o coração na mão, mas tá acabando. Mas... Cadê o meu microfone? Ah, então segura aqui. Vamos lá, Chique Chique. Vou fazer essa música que é uma declaração de amor de quem compôs para o Coco Alagoano e do Chique Chique, sempre quando canto de mim para esse que é uma, meu filho mais velho, 18 anos de Chique Chique. Simbora, Estrela do Céu! Yellow! Sala do mar, não se esconda que eu preciso te encontrar. Olha essa linha que é tão pequenininha e nossa fica sozinha, mas não para de brilhar. Pra enfeitar a noite dos namorados, quem tá apaixonado para pra te admirar. Enfeita a noite com seu brilho feminino, deixa tudo que está lindo na sombra de olhar. Ao invés de sair enganar o cantador e no enredo do amor eu só quero te amar. Estrela do céu, mas seu filho que eu preciso me guiar. Estrela do mar, não se esconda que eu preciso te encontrar. Chique, chique, mostra o seu brilho que eu preciso me guiar. Estrela do mar, não se esconda que eu preciso te encontrar. Passa a morada dentro do meu coração pra despertar uma canção para o cantador chorar. É pra contar uma história de amor e na paixão e no calor e todos querem se queimar. E não esqueça da tendência, desejo que no fogo dos seus bens eu me pude confessar. Faça sem grande, guarde bem essa canção, pois eu te dou meu coração que não para de amar. Estrela do céu, a seu brilho que eu preciso me guiar. Estrela do mar, não se esconda que eu preciso te encontrar. Chique, chique, mostra o seu brilho que eu preciso me guiar. Estrela do mar, não se esconda que eu preciso te encontrar. Vai deitar em sila, vai ficar dormindo, vai sonhar comigo, se lama nos filhos. Ela vem sorrindo, vai parar no mar. Vou fazer um pedido, se lama não realizar. Ela vem sorrindo, vai parar no mar. Vou fazer um pedido, se lama não realizar. Realizar, é só me chamar. Pra tu realizar, é só me chamar. Chique, chique, oh, oh, oh. Sentido da paixão, viajar comigo num balão, colorir o céu, ver o que pode um corpo no salão, seduzido pela emoção, dançar. Chique! Oh,
de derrotas e vitórias. É! Pra quem não sabe, coco de roda que chegou para animar. Pisando forte. Chique, chique. Sou chique, chique, eu sou de coração. Xodó do São João, paixão que não tem fim. Sabe que eu sou mesmo assim? 100% adrenalina, energia nordestina, lagoana, tradição. Sou chique, chique do... Só, pra terminar, só um pouquinho da vida, só um minuto. Só me dê um minuto pra mim sair. Eu queria pedir a vocês, vou até correr pra chegar aqui rapidão. Eu não comi muito tempo. É, senão vai subir de novo pra fazer outro pé, né? Eu queria dizer o seguinte. Meninos, pode baixar o braço, fiquem aí na posição que vocês estão. Mas, ó, me deu muito orgulho essa passagem aí da gente desse ano por Olímpia, porque eu fiz uma coisa que eu nunca imaginei que ia fazer. Colocar uma pessoa daqui de Olímpia para dançar o coco alagoano, que nunca esteve em Alagoas. É muito difícil dançar essa nossa dança, principalmente para quem não tem costume. E hoje é Dia dos Pais, e eu estou aqui, já acho que terceiro Dia dos Pais que eu perco com a minha filha, mas eu ganhei uma filha aqui em Olímpia. Lorena, parabéns, show. Três apresentações que dançou com a gente aqui. Já é nossa amiga desde 2016. E consegui dançar o coco, né, Estevam? Você que esteve lá em Maceió e viu a gente lá, sabe como é que é. Para dançar o coco alagoano tem que ser, tem que ter muito preparo. E Lorena conseguiu dançar. Uma olimpiense, a olimpiense mais alagoana que tem aqui. Simbora, meu chique, gente, obrigado a todos vocês que prestigiaram 9 noites de festival. Foi maravilhoso. Festival de Olímpia é maravilhoso, o povo de Olímpia é maravilhoso, por onde a gente passa nas ruas, todo mundo dá esse gritinho que o Queiroz fala aqui sempre, chique, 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 chique. Então, por onde a gente passa, obrigado a todos vocês, é uma honra pra gente estar aqui nessa cidade, nessa capital do folclore mundial. Vocês merecem esse título maravilhoso, parabéns povo de Olímpia, parabéns equipe do FEFOL, do 54º, e todo mundo que prestigiou essa festa maravilhosa. Obrigado, mil. Vamos lá. Ivan. Vamos nessa. Oi, segura a menina no balanço do Gansá. Foi o coco alagoano que acabou de apresentar. Segura, segura a menina no balanço do Gansá. Foi o coco alagoano que acabou. Mas o coco esteve aqui com amor e alegria. Se não fosse por você. Mas o coco esteve aqui com amor no coração. Se não fosse por você. Valeu! 54º Festival do Folclore da Estância Turística de Olímpia. Queiroz, Tarine, Célio. Vamos lá, Tarine. Olá, Zé. Só um alto aí, velho. Realmente uma grande festa, né, Sarinho? É isso aí, Queiroz. Queremos agradecer a todos vocês que nos acompanharam nessa semana e fizeram deste o maior festival de folclore do Brasil e com certeza seremos o maior festival de folclore do mundo. Nosso agradecimento a Tairine, Célio está aqui escondidinho, ao Davi, as pessoas. Agradecemos também aos anjos que acompanharam os grupos, os anjos que estiveram acompanhando os grupos. Pessoas de muito carinho e que ofereceram o carinho de Olímpia a todos. Quero agradecer também ao Sintra e toda a equipe do Sintra, né? Sim, cadê o Sintra? A equipe do Sintra. Sintra tá por aí, muito, né, obrigado, Sintra? Um abraço para você, Sintra. Inclusive, no desfile de hoje, o Sintra correu bastante. Gente, fim do 54º, né? Estamos terminando o 54º Festival do Folclore. E, sem dúvida nenhuma, temos certeza absoluta da felicidade de estar participando de uma festa grandiosa como esta. Temos que agradecer à Prefeitura Municipal, ao Prefeito Fernando Cunha, ao Vice Fábio Martinez, a todos os secretários que colaboraram e trabalharam muito para que essa festa acontecesse. E principalmente agradecer a vocês que estiveram com a gente durante esses 9 dias. Agradecer a você, Paulinho, pessoal querido do nosso Belém do Pará, que esteve aqui com a gente, está agora até agora com a gente. Com certeza, muito obrigado a vocês do grupo. E com certeza,
Aguardamos vocês em 2019, de 3 a 11 de agosto, no 55º Festival do Folclore da Estância Turística de Olímpia. Boa noite, Brasil! Muito obrigado a todos. Obrigado a todos. Tenham pelo todos carinho, aí uma excelente amor. Noite. Boa e viagem e que Deus nos acompanhe. Boa noite. Tchau. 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 Vai ralando milho que eu já vou. Obrigado, Central Som. Muito bem, vamos Zé, agradecendo a Zé Luiz. Obrigado pelo carinho, obrigado a todos vocês. Um abraço aí ao Marquinhos, Zé Luiz, o Danilo, o Murilo, Diego, o Mamal, o Maílson. Equipe top, Central Som e Luz. E o rei do café é o Mamal aqui, né, Mamal? Abração, Zé. Guarda no porão. Que é pra alimentar toda a criação. É festa na roça, ia, ia. Põe o milho na brasa.